Não tem como começar o dia de mau humor com um café da manhã desses, né? She wears a heart that can melt my own. She wears a smile that can make me wanna sing. She gives me presents with a presence alone. She gives me everything I could wish for. She gives me kisses on the lips just for. E o Mundo Lira hoje começa com um novo formato. Gente, vocês não fazem ideia do tanto que eu tô chique, tá? E pra poder comemorar essa nova fase, eu vou levar vocês pra conhecer uma atividade que tem feito o maior sucesso aqui no Rio de Janeiro. Bom, pra quem nunca ouviu falar, é a Acro Yoga. E eu quero levar vocês também pra curtir essa oportunidade comigo. E como todo mundo sabe, a alimentação é fundamental. Hoje eu vou comer tapioca, que é um carboidrato que eu amo. Também vou comer fruta com granola e chia. E a chia é super importante, que ela me dá uma saciedade e me deixa leve para poder fazer os exercícios também. E para poder finalizar com chave de ouro, o suco verde. Vamos? Mundo Lira começa agora. Ficar sem maquiagem não faz parte do meu mundo. Então agora eu vou passar pra vocês algumas dicas do que eu uso no meu dia a dia. Como hoje eu vou fazer uma atividade ao ar livre, eu vou utilizar o fator 50, né, o protetor solar, que ele já vem com uma cor. Então no caso ele vai substituir a base que eu uso todos os dias. Esse no caso é da Vichy. Caso você não tenha esse, você pode também utilizar o BB Cream da L'Oréal, que é maravilhoso. Esse sim, tá na lista dos meus prediletos. Ele, além de reduzir as rugas de expressão, hidrata a pele e também tem um fator, porém menor. Pro rímel, eu sempre indico esse, que é o da Colossal, da Maybelline. Esse é maravilhoso, eu acredito também que não só pra mim, mas pra muitas pessoas, tá na lista dos queridinhos. Blush, eu tenho esse daqui da Bourjois, que é maravilhoso. Ele é até em formato de chocolate, mas não é por causa disso que ele é meu predileto, não. Porque realmente ele deixa uma sensação de um ar de bronze, sabe? E agora, vamos para nossa atividade. Já na Lagoa Rodrigo de Freitas, aqui no Rio de Janeiro. E como a maioria das pessoas sabem, eu sou aquele tipo de pessoa que gosta de pagar pra ver. Além disso, eu gosto de dividir todas as minhas experiências com você. Por conta disso, eu vim aqui pra poder conversar com o Márcio. Ele que é instrutor da Acro Brasil e vai me dar uma aulinha, falar um pouquinho de todas essas posições, olha, que eles estão fazendo. E com a Fabi, que são professores de Acro Yoga da Acro Brasil, e me contem, como que surgiu a Acro Yoga? A Acro Yoga é uma fusão de yoga, acrobacia e massagem tailandesa. Uhum. Tá, então é uma mistura, né? A partir de uma linha de yoga que é o chamado Partner Yoga, que é um trabalho de yoga em dupla, em grupo, uhum, né, misturando com as acrobacias, então vão fazendo uma série de posturas e flows e voos, uhum, né, misturando essas três técnicas aí. A Acro Yoga, ela pode ser considerada como uma atividade física, do tipo, você consegue só fazer a Acro Yoga e se manter bem? Assim, a Acro Yoga, ela é uma prática que é possível para todas as pessoas. Uhum. Tá? Então, todo mundo, de algum jeito, pode chegar e vir brincar de Acro Yoga. Uhum. Quando você evolui na prática e quer entrar em voos um pouco mais elaborados, vai te exigir um pouco mais do corpo. A pessoa que tem vontade de praticar a Acro Yoga, ela precisa já ter uma base da yoga ou ela já pode começar direto na Acro Yoga? Pode começar direto na Acro Yoga, mas ela, se ela tiver uma base na yoga, vai ajudar muito mais, as próprias posturas são feitas
numa posição mais alta do que o chão. Então, tem gente que busca a acroyoga porque quer a coisa da acrobacia, né? Da brincadeira, da alegria, da diversão, né? Que então é são vários motivos, né? Que fazem com que a pessoa busque o acroyoga como uma prática, né? Eu tô super ansiosa para já poder fazer já alguns movimentos e quero contar com a ajuda de vocês, né? Vamos prazer. Lá? Já. Vamos lá. Aula de Acro Yoga e mais uma vez eu amei a experiência. Agora eu quero saber de você. Qual o próximo tema que você quer pro programa Mundo Lira? Deixe seu comentário e inscreva-se no canal. Um beijo e até a próxima. Não tem como começar um dia de mau humor. Pode continuar comendo? Boa tarde. Ah, tá. Obrigada. Entrou de boca cheia. Não, só não sabia que cereja tinha caroço. Como que come isso, gente? Assim? Ela faz barulho. Nossa. Caraca, é muito bom. Nossa, alugou tudo. Tá louco? Olha, você escutou?